Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Eita glória, que bom estar aqui na Rádio JB, a rádio do seu aniversário, cada vez mais perto de você. E aqui nós estamos no dia do aniversário do meu amigo Leal de Nanuque. O Leal é um ouvinte antigo, tenho muitas participações dele aqui na Rádio JB. E sempre que pode, né, irmão Leal, tá aqui parabenizando as pessoas, orando, decretando bênçãos maravilhosas. E hoje é dia de parabenizar você aqui com as nossas amigas, nossos amigos. E aqui a irmã Andréia deixou aqui, ó, parabéns, Leal, Deus continue te abençoando sempre. A Edilane Mendes de Contagem, parabéns, Leal, que o Senhor te abençoe muito e te faça prosperar com saúde. A irmã Perpétua de Belo Horizonte, parabéns, Leal, Deus continue abençoando hoje e sempre, em nome de Jesus, parabéns. Nossa amiga Rita Bispo do Pará, parabéns, Leal, que Jesus ilumine sempre seus caminhos. A Marilda de Belo Horizonte, parabéns, Leal, que Deus te abençoe neste dia especial. A nossa amiga Cilei de Lagoa Santa, parabéns, Leal, felicidades hoje e sempre. A Janaína de São Paulo, parabéns, muitas felicidades. A Edileia do Pará, parabéns, Leal, feliz aniversário. A Yara do Rio de Janeiro, feliz aniversário. E eu, parabéns, Leal, que você tenha muito sucesso, muita saúde e alegria no seu caminhar. Que Deus te renove, te abençoe e que você tenha muitas forças e sabedoria para continuar carregando essa cruz que o Senhor tem colocado, que você tem, ou seja, que o Senhor tem colocado, né, porque cada um de nós pegamos uma cruz para carregar. E essa cruz ela tem que ser levada até o fim. Deus abençoe sua vida e seja muito feliz. Que Deus continue te cuidando e abençoando cada dia mais. E diretamente de Cariacica, no Espírito Santo, nossa amiga Marisete também te parabeniza nessa data especial, meu amigo Leal Viana. Parabéns, meu amigo, Deus abençoe sua vida sempre. Feliz aniversário. De Aracruz, do Espírito Santo, nossa amiga Rosângela. Parabéns, Leal, pelo seu dia, que ele seja repleto de alegrias. Deus te abençoe ricamente, muitas felicidades e muitos anos de vida. Senhor Deus amado, Deus querido, obrigado, Pai, por essa data maravilhosa na vida do Leal. Mais um dia abençoado o Senhor nos concede para aqui parabenizar o teu servo. Continue ajudando, fortalecendo, alegrando e dando muita saúde e paz. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito na vida dele e continua fazendo, cuidando dele, da sua família, dos seus negócios e tudo que o Senhor pode fazer. Eu sei que o Senhor pode fazer, porque o Senhor é poderoso para realizar tanto querer como efetuar em nossas vidas. Obrigado em nome de Jesus. Amém. Rádio JB. Sucesso bonito para nosso amigo Leal na Rádio JB. Eu andei sem destino, perdi a razão. Na estrada da vida, eu fui na contramão. Mergulhei de cabeça num abismo sem fim. Loucuras, tristezas eram parte de mim. No terrível espinho do pecado eu pisei. A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. Das garras da morte o Senhor me arrancou. Me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo e
voltei a viver. Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, fui noite sem lua, verão sem calor. Hoje eu sou verdade, mas já fui engano. Já fui fonte seca, hoje eu sou oceano. A alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. As garras da morte o Senhor me arrancou, me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo, voltei a viver. Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, fui noite sem lua, verão sem calor. Hoje eu sou verdade, mas já fui engano. Já fui fonte seca, hoje eu sou oceano. A alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. A alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. A alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Vamos fazer tremer, galera!